não conheceu o que é a superprodução de mel na sua região. A gente comenta superprodução de mel, 40 quilos, 60 quilos, 90 quilos, 100 quilos, 120 quilos. Por que que varia? Varia porque o apicultor, ele precisa saber o que que é o potencial de produção de mel na região dele, de superprodução de mel na região dele, de acordo com o bioma que ele está. E o apicultor, ele tem que alinhar expectativa e realidade. Se ele não alinhar expectativa e realidade, ele também se frustra. Eu vou dar um exemplo para vocês. Nós temos dois biomas no Brasil que são os biomas mais equilibrados do ponto de vista ambiental, que é a Mata Atlântica e a Floresta Amazônica. São os dois biomas mais equilibrados. Não é à toa que o mundo reconhece esses dois biomas como os de maior capacidade e riqueza ambiental e de fauna e de flora do planeta. É a Floresta Amazônica e a Mata Atlântica brasileira. Esses biomas, exatamente por eles terem um equilíbrio ecológico muito ampliado, muito forte, você não tem nessas regiões uma superprodução de mel. Você tem uma oferta de flores. A superprodução de mel, por exemplo, na Mata Atlântica e na Floresta Amazônica, você vai trabalhar de 40, 50 quilos de mel, você não passa disso. O apicultor que atinge esse número, ele já está fazendo a superprodução de mel nesses dois biomas. Então não adianta você que está na Floresta Amazônica. Ah, não, eu estou na Floresta Amazônica, aqui tem mato demais, eu vou produzir aqui 200 quilos de mel. Não vai produzir nunca. Você tem que alinhar expectativa e realidade. A mesma coisa no Nordeste brasileiro. O Nordeste brasileiro, o apicultor no Nordeste brasileiro, sem manejo nenhum, está em plena safra no Nordeste. Quero até saber, da turma aí, ó, turma que está com a gente aqui. Está chovendo no Nordeste. Eu sei que a safra tá bombando aí. Conta para mim aqui no chat, Thiagão. Quando a turma começar a responder, você pode até me parar aí. Eu quero saber da turma do Nordeste como que tá a safra de mel aí. Com muita gente eu já tenho contato, tô sabendo que cometa tá enchendo melgueira, vai ser um ano de superprodução de mel no Nordeste para valer. Muita produção de mel. Quando a turma responder, Thiagão, já pode me falar aí, tá bom, cara? O que é que vocês têm que estar alinhados no Nordeste? Que sem manejo nenhum, nenhum, não vou trocar rainha, não vou alimentar, não vou trocar pau velho. Fazer nada. Vou botar a abelha no caixotão e vou lá tirar o mel. Sem você fazer nada, você tira 40 quilos de mel no Nordeste. Quem é apicultor no Nordeste vai confirmar isso que eu estou falando. Sem fazer força nenhuma, você tira mel. Fazendo manejo, Thiago. E nós temos alunos do Nordeste fazendo isso. Você tira 100 quilos, 110 quilos, 120 quilos, né, Thiagão? Ó, o Alisson falou que tem um amigo dele lá no Nordeste, pessoal, que tá tirando 78 quilos numa caixa só. Tá muito boa lá a safra esse ano, pessoal. Bombando. Tem mais gente do Nordeste aí? Quero resposta, pessoal do Nordeste. Conta pra mim como é que tá a florada aí. Não é só dizer se tá chovendo, não. Chovendo, eu sei que tá chovendo. E fala Eu seu quero estado saber como é que tá a também. Fala qual produção. que é a sua região, o seu estado. Conta seu estado aí no Nordeste, como que tá a produção de mel aí. Você está com quantas melgueiras aí? Duas, três, quatro, cinco? Conta para mim. Professor, o JB Leandro falou que ele está em Monte Alegre, Rio Grande do Norte. Aí. Está produzindo mel igual o Pelé fazendo gol, Ó professor. que maravilha. Porque a safra tá bombando no Nordeste, Thiago. E isso é dica para o Centro-Oeste. Que quando você tem superprodução no Nordeste, depois você tem superprodução no Sudeste, no Centro-Oeste. E quando você tem superprodução no Nordeste, no Sudeste, no Centro-Oeste, Sul do Brasil, que tem 2 anos que está enfrentando quebra de safra. Prepara Sul do Brasil.